Buraco Negro e FM. Bairro, bairro. Bairro. Yeah. Eva Rap Diva. Não bebo nem fumo, sei qual é o meu rumo. No mic, no momento, no minuto, MC já fumado. Mas ainda não fumei, ainda não bebi. Só há um som do meu Deus, foi o que eu recebi. Yeah. O próximo people do beatbox. Todos os domingos, da 1h30 às 3 da tarde. Na Rádio Luan. De bairro para bairro. Bairro para bairro.